Brilhante. Você saiu com as tarefas? Madame Kogawa, concluí a lista de tarefas que me passou. Perfeito! Espero que tenha se familiarizado com sua vassoura no processo. Sim, professora. Ótimo! Continue assim. E um dia você pode conseguir uma vaga no time de quadribol. Se o Black voltar a permitir quadribol um dia. Bom, agora que cumpriu suas tarefas, vamos começar. Glacius. Preste atenção no uso da varinha. Muito bem. Sugiro praticar seu novo feitiço aqui no meu... Glacius! Muito bem. Você aprende rápido. Descendo!